Não, o seu Fernando. Meu pai tá lá. Ele tá aqui em cima. Aqui. Os carros vermelhos é dele, ó. Tá aqui em cima com o seu pai. Muito brilho, né, cara? Muito, só tá vindo um espelho. Tô vendo lá em cima, ó. Esse material aí é bom, que é um duas partes.